Salve, galera! Tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Galera, hoje a gente vai dar uma pescadinha aqui, só pra desestressar, vamos dizer assim. Eu e o velho aqui, ó. Tá vendo aí? Pescador nato. Tá acompanhando aí, beleza? Quem não se inscreveu no canal, se inscreva, deixa aquele like pra fortalecer a gente, entendeu? E vamos que vamos.
Tá aí, galera, o resultado da pescaria, ó. A gente passar no óleo mais tarde. Olha aí, ó, ainda tá que tá. Beleza? Lembrando vocês aí, quem não se inscreveu no canal, se inscreva, deixa aquele like pra fortalecer a gente, beleza? E vamos que vamos. O velho tá ali, ó. O velho pescador tá ali, ó. Olha lá ele lá. Catando chuchu, ó. Beleza, galera? Valeu!